Meus irmãos e minhas irmãs, eu quero vos saudar com a paz do Senhor Jesus. Estamos aqui mais uma noite, né, no programa Momento com Deus. São agora exatamente 20 horas e 15 minutos. Estamos ao vivo aqui nessa noite. Muito feliz com Deus, muito feliz em que o Senhor tem realizado em nosso meio. Louvado seja o nome do Senhor. Queremos compartilhar dessa alegria com vocês, né, que estão aí nos acompanhando, que estão aí nos assistindo nessa live. Queria pedir uma gentileza, vai marcando as pessoas, vai compartilhando, vai marcando os amigos, vai marcando aí, louvado seja Deus, os vizinhos, porque o que nós temos aqui nessa noite aqui para passar é muito forte, tem uma palavra forte do coração de Deus. Nós queremos orar, queremos interceder, queremos entregar tudo aquilo que Deus mandar no nosso coração nesta noite. Você que não conseguiu ir para o seu culto, você que não tem culto na sua igreja nessa noite, cultua conosco aqui e será uma bênção para a glória de Deus, não é mesmo, meu pastor? Meus amados irmãos, a paz do Senhor, que a alegria do Senhor possa estar diante de vocês, de cada um que possa estar conosco nessa programação Momento com Deus. É com muita alegria, como o pastor falou, como Deus é bom conosco, né? Como a gente tem que agradecer cada dia na presença do Senhor. E se hoje você não tem um lugar para ir, eu te convido, não saia da sua casa, que você possa convidar mais pessoas para que possa estar conosco nessa programação. Programação essa, como o pastor falou, que vai ter uma palavra profética para a tua vida. Eu creio que você não vai sair com as mãos vazias essa noite, em o nome de Jesus. Não é mesmo, meu pastor? Glória a Deus. Então vai compartilhando aí, vai marcando as pessoas, né? Temos aqui novidades nessa noite. Estamos muito felizes mesmo com Deus, muito felizes. Queremos compartilhar com você, né, dessa novidade aí que vai acontecer nesse sábado agora, dia 17 do 11. É verdade, né? Hein? Mas vai compartilhando aí, vai marcando as pessoas, no nome de Jesus, vai marcando, para a glória de Deus. Cantor Wallace Silva. Aleluia, meus irmãos, a paz do Senhor Jesus para todos. Que Deus continue abençoando a vida de vocês que tem nos acompanhado toda terça-feira, às 8 horas. Não esqueça de já entrar aí compartilhando, marcando aquela pessoa, familiar seu, um amigo seu, que você sabe que está precisando de uma palavra, que você sabe que está precisando de um louvor. Então, não esqueça, meu irmão, de compartilhar agora e marcar esse seu amigo aí. Aleluia, pois eu creio que o Deus que está operando aqui em nosso meio vai ser o Deus que estará operando aí dentro da sua casa, aí dentro do seu quarto, aí dentro da sua sala, onde quer que você esteja. Eu creio que você irá sentir a presença do Deus vivo. Aleluia. E hoje Deus tem uma palavra muito forte para o meu e para o seu coração. É verdade. E Deus vai falar profundamente contigo. Apenas creia nele, somente nele, meus irmãos. Vai compartilhando aí. E meu pastor, nós temos um recado muito importante para vocês hoje. Então, já vai, já entra compartilhando aí, meus irmãos. Aleluia. Glória, pastor. A Deus. O nosso cantor Wallace Silva, já logo o Senhor, vamos adorar o Senhor? Aleluia. Vamos adorar o Senhor aqui. Já tem alguns irmãos entrando aqui ao Aleluia. Vivo. Aleluia. Glória a Deus. Meu orgulho me tirou do jardim. Sua humildade colocou jardim em mim. Glórias a Deus. E se eu vender tudo que tenho em troca do amor, eu falharia. Pois o amor não se compra, nem se merece. O amor se ganha, de graça o recebe. Eu quero conhecer Jesus. Eu quero conhecer Jesus e ser achado nele. Quero conhecer Jesus. Meu orgulho me tirou do jardim. Sua
falta do amor eu falharia. Pois o amor não se compra, nem se merece. O amor se ganha, de graça o recebe. Eu quero conhecer Jesus. Eu quero conhecer Jesus e ser achado nele. Quero conhecer Jesus. Eu quero conhecer Jesus. Aleluia. Algumas pessoas conosco, né? Tá aqui nosso amado evangelista Cristiano Carvalho, paz do Senhor, meu irmão Cris, bênção de Deus, cooperador Luciano, a paz do Senhor, meu irmão, aleluia, grande pregador da palavra de Deus, é verdade, tá lá da Paraíba, olha aí, meu amigo Cássio Souza, paz do Senhor, meu querido, meu amigo, tá conosco aqui, olha lá, o pastor Sivaldo, paz do Senhor, paz, meu pastor, Deus abençoa. Glória a Deus, a irmã Sandra, esposa do pastor Ailton, paz do Senhor. Esposa, paz do Senhor, filho. Tá aqui conosco também o Lucas Vladimir, a paz, meu irmão, você tá bem? Aleluia. Glória a Deus, a Maiara Correia, paz do Senhor, irmã Maiara. Glórias a Deus. Louvado seja Deus, a Josiene Rodrigues. Deus, me dê resposta. Tem resposta de Deus pra tua vida, ô irmã Josiene, né? Fica ligado conosco, daqui a pouco Aleluia. Deus vai falar tremendamente aos nossos corações. Glórias a Deus. Né? Tem resposta de Deus. Interessante deste louvor, né, que o Levita Wallace louvou agora, meu pastor, é que fala que eu quero conhecer Jesus. Que bom, né? E é o que está faltando para muita gente. É verdade. É conhecer o Senhor. É verdade. Porque, meu pastor, tem muita gente, até mesmo dentro da igreja. Verdade, hein? Até mesmo servindo o Senhor até algum tempo. Exatamente. Mas não conhece o Senhor verdadeiramente. Não, ainda não teve o prazer de conhecer o Senhor. Está ali na igreja ou até fora da igreja, mas são pessoas que estão vazias, pessoas que precisam ser cheias, preenchidas por esse Jesus que nós servimos. É verdade. Não é, pastor? É verdade. E é muito interessante isso mesmo, é verdade. E é o que Jesus quer de nós, é um relacionamento. Relacionamento sério. Exato. Né? É o que Jesus quer conosco, é uma intimidade. Intimidade. É verdade. É um com Ele. Que nós possamos ser um com Ele, Ele conosco. Não é? Porque Jesus está à procura, né, daqueles que têm intimidade com o Senhor. Procura ter um relacionamento. Está, né, à procura de verdadeiros adoradores, né? Verdadeiros homens e mulheres que possam adorar. Homens e mulheres que estão, que possam pagar um preço pelo Evangelho. Não é verdade? Porque Jó, ele diz claramente, Jó era um homem íntegro, era um homem reto, era um homem sincero. Exatamente. Né? Que sacrificava. Exatamente. Se sacrificava e se sacrificava pelos outros, pelos filhos. Pelos filhos. Né? Né?
mas precisou de Jó passar por tudo aquilo. Passar aquela situação que todos nós conhecemos, né? Passar, perder tudo, e aí... Para aí daí sabemos. Ele falar, né? Que eu só te ouvi, eu só te conhecia de ouvir de falar. Quantas pessoas, pastor? Meu Deus! Que só conhece de ouvir falar, mas não tem essa intimidade, né? Que depois que Jó passou por tudo que ele passou, ele teve essa intimidade com Deus. Aí ele falou, agora eu te conheço, porque exatamente. Agora nós estamos lado a lado. É por isso que muita gente hoje em dia, pastor, está passando por certas lutas, passando por certas dificuldades. Exatamente. E não sabe o porquê. Mas o senhor sabia que é o próprio Senhor, às vezes, que permite, porque o Senhor quer ter um relacionamento, quer ter um encontro com essa pessoa. Exato, eu creio. O Senhor quer se revelar para ele, o Senhor quer se revelar para ela. Exatamente. O Senhor quer ter um encontro real com essa pessoa. Exatamente. E Deus, ele tem esse artifício, né, muitas vezes, nos levar para situações, para depois ele nos apresentar para nós mesmos. Quem é ele? Quem é ele? É. Quem é ele? Verdade. Quem é ele? Verdade. E é tremendo. Esse Jesus, ele é tremendo. É lindo. Pastor, mas e qual é a maneira que eu tenho para me conhecer o Senhor? Meu irmão, através da palavra. Exato, de Deus. Isso que eu ia falar. Meu Deus. É isso que eu ia falar. Através da palavra de Deus. Exato. Através da palavra de Deus. Você vai conhecer o Senhor. Exatamente. Através dessa palavra. Exatamente. E o relacionamento vai ficar mais quente. Vai ficar mais profundo aí através do jejum, da oração, né? da comunhão, né? da consagração. Da consagração. Tem todos esses caminhos, não é? Que é a palavra. Como o senhor falou, muitas pessoas estão dentro da igreja vazios. Está ali dentro da igreja, mas não se aprofunda na palavra, não conhece a palavra. E hoje é um perigo muito. Existe um perigo muito grande. Muitas das vezes as pessoas estão pregando ali coisas que não estão dentro da palavra. Exato. Verdade. E muitas das vezes, não, eu vou porque o pastor falou, mas você chegou a consultar a palavra? É verdade. Porque é a palavra. Não é o que os outros falam, mas é o que está escrito na palavra, amados. E muitas pessoas se pegam nesse engano. Ah, porque eu ouvi falar, mas está na palavra? Se está na palavra, Deus é bom. Se não está, sai fora. Não é, pastor? É verdade, é verdade. Meu irmão, vai compartilhando aí. Vamos aumentar esse número de compartilhamento aí. Aleluia. Né? No nome de Jesus Cristo. Vai compartilhando aí, amados. Porque nós queremos orar, tem 42 compartilhamentos. Glórias, aleluia. Nós queremos chegar no mínimo 100 compartilhamentos. Para a gente começar a orar, para começar, para mim, ler uma palavra aqui do coração de Deus. Espírito, né? Santo. Em nome de Jesus Cristo. 42 compartilhamentos até agora. Nós vamos aumentar esse número de compartilhamento aí para 100. 100 compartilhamentos. Então vai nos ajudando aí, vai compartilhando, vai marcando as pessoas. Exatamente. Né? E outra coisa, pastor, nós precisamos que seja compartilhado de uma forma sobrenatural hoje. Porque hoje vai ter algo tremendo que o pastor vai falar, não é? Hoje vai ter uma notícia maravilhosa. E eu tenho certeza que quanto mais as pessoas compartilhar, tiver ligadinho aqui conosco, essas pessoas vão ser edificadas por aquilo que o pastor vai falar. Primeiro pela palavra. E outra coisa, pela uma alegria muito grande que depois ele vai falar também. O irmão Alisson já sabe, nós sabemos. Mas eu preciso que você compartilhe. Isso. Para que isso, sabe, chegue mais e mais. Enquanto mais gente ficar conosco, verdade, eu tenho certeza que você vai ficar feliz e você vai ver o que vai acontecer. Glória a Deus. Compartilha aí, meus irmãos. Compartilha em nome de Jesus. Está conosco aqui a irmã Maria Aparecida Abade, a paz do Senhor. Maria, Deus abençoe. Deus abençoe, filha. Diaconisa Rosângela, a paz do Senhor Jesus. Amém, missionária irmã Simone, a paz do Senhor, paz minha irmã. Senhor, irmã. Deus te abençoe. Irmã Simone, Deus vamos abençoe. Compartilhando aí, vai mandando os nomes aí para a gente orar em nome de Jesus. Queremos orar, queremos clamar ao Deus Todo-Poderoso. Né? Queremos invocar o nome do Senhor nessa noite aqui em nome de Jesus. Irmã Josiane Rodrigues, compartilhei. Deus abençoe, obrigado, minha irmã. Deus abençoe mesmo, viu? Deus te abençoe em nome de Jesus Cristo. Irmã, vocês aí, vamos compartilhando. Deus é fiel, tá? Ô, irmã Jusilene, Jusciene Rodrigues. Olha, Deus começou a falar comigo aqui no meu coração. Aleluia.
tá? E tem uma grande surpresa da parte de Deus chegando para a tua vida. Glórias a Deus. Tem uma grande surpresa da parte de Deus, filha, chegando aí, tá? Deus manda eu profetizar na tua vida que o ano de 2018 ainda ele não se finda. Em nome de Jesus. Não se finda sem Deus cumprir aquilo que ele te prometeu. Recebe, filha. Tá? Se prepara, tem algo da tremendo parte de Deus para a tua vida. Louvado seja o nome do Senhor, que vai alegrar muito o teu coração. Aleluia. Tá? Se prepara em nome de Jesus. André Atalaia. André Atalaia. Glória a Deus. A paz do Senhor, meu irmão André. Deus abençoe, varão. Em nome de Deus abençoe mesmo. Em nome de Jesus. Vamos adorar o Senhor com mais um louvor mais aqui, louvor. Irmão Wallace, em nome de Jesus, filho. Deus maravilhoso. Com gemidos que palavras não pode explicar. Aleluia. Olha aí. Ele leva o Pai às minhas intercessões. Quando dobro os meus joelhos em meio às tribulações, ele aí. Ó Jesus, a ti confesso, glória, não dá pra viver, o Espírito sem sentir a sua presença, meu ser. Servir esse Deus. Não tem. Não tem prazer maior no mundo, irmão, do que servir esse Deus. É bom demais. Esse Deus é muito bom. Tá aqui conosco já a irmã Cida. Irmã Cida Vasconcelos, a paz do Senhor, minha irmã. Deus abençoe. Né? Tá mandando a paz do Senhor, a paz do Senhor. Um abraço em nome de Jesus. É sábado, hein, varô? Deus é fiel. Graças a Deus, graças a Deus chegou. Aleluia. Deus é fiel. Né? Deus é fiel. Louvado seja Deus. E eu louvo a Deus, né, pela vida da irmã Cida, que foi ali uma coluna ali, né, pastor? Exatamente. Que através da vida da irmã Cida, a família, né? Que tremendo, como Deus trabalhou na vida da família, né? Como Deus trabalhou na vida da família. Exatamente. Foi. E a irmã Cida foi uma ponte, né? É. Uma ponte que Deus usou aí. Para transformar, para trazer família, toda essa família abençoada em nome de Jesus. Olha o galardão que você ganhou, minha irmã. É por isso que muitas vezes o inimigo fica furioso, porque quando nós se tratamos de almas, o inimigo fica furioso. Louvado seja Deus. Mas o galardão, como o pastor Ailton falou aqui, grande é o galardão. Grande é o galardão. Deus abençoe, irmã Cida. Deus abençoe, filho. Deus é fiel. Logo, logo eu profetizo da sua vida. Não parou aí, não, viu? Eita. Não parou, não. Você vai, logo, logo você vai cantar o hino da vitória. Eita, Deus. Você entendeu? Eu creio. Deus está no controle, filha. Descansa e continua na mesma adoração. Glória a Jesus. Amém? Eu só queria falar algo. Você que precisa de oração,
Tá muito pouco aqui, ó. Eu tô com meu caderninho aqui esperando você colocar pedido de oração, não é? Para que a gente possa apresentar, entendeu? Que você possa colocar aí seu pedido de oração. Meu Deus. Entendeu? Para que a gente possa estar apresentando diante do Senhor, no monte, na igreja, entendeu? Meu caderninho está aqui. Por enquanto só tem um pedido de oração. Oração, nós vamos orar pelo José Antônio, que a irmã aqui pediu, que é esposo dela, né? Isso, meu já está anotado aqui já, filha, tá? Já estamos aqui a Maiara Correia. E aí vai pedindo oração aí, amados. Porque o não para aqui, tá? Não para aqui. Aqui é só o começo. Amém? Louvado seja Deus. Está aqui conosco a pastora Estela. Pai do Senhor, pastora Estela. Amém. Deus abençoe. Glória a Deus, a irmã Maria, louvou lindo, fala a Deus, ô glória. Eita, irmã Maria, Deus abençoe a tua vida, viu? Aleluia. A vida do Taz, manda um abraço aí pro Taz, tô com muita saudade deles. E é um casal que vai nos ajudar nessa obra aí, viu, meu pastor? Meu Deus é fiel. Né? Eu conto com esse casal aí, em nome de Jesus. Aleluia, vem nos ajudar, irmão. Pra estar ali conosco, nós nos ajudando ali. Em nome de Jesus, viu? Vem a nos seara ajudar. É grande. Exatamente. Louvado seja Deus. Quanto mais trabalhador, melhor. Só tende a crescer. Tem que acrescentar, né? Né? Irmão Cristiano pediu oração aqui, meu pastor. Já tá aqui. Fazem dois anos que essa irmã Zuleika Lima não consegue um emprego. Exatamente. Louvado seja Deus. Nós vamos estar orando nessa noite para Deus quebrar as correntes. As correntes desse inimigo aí que tem trancado essas portas aí. Mas Jesus é a porta. Exatamente. Jesus é a porta. Eis que tô a porta e bato. Jesus é a porta. Meu irmão Cristiano, eu profetizo na vida da Zuleika. Eu profetizo que Deus vai abrir uma porta abençoada para ela. Essa maldição cai por terra no nome de Jesus. Em nome de Jesus. Irmã Maiara tá mandando os nomes aqui, né? Maiara, Fabiana e João. Olha que honra. Pastor Wala Santos. Deus é tremendo. A paz do Senhor, benção de Deus. Pena que não vai estar conosco, não vai conseguir estar conosco nesse sábado. Glória a Jesus. Mas é, né, pastor? Ele tá agendado da campanha aí, o sábado dele vai ser lá já, lá eita, na igreja. Deus, aí, tá. Que alegria. Aleluia. Que glória. Alegria, meu pastor Wallace. Deus é fiel. Deus é maravilhoso. Mancida aí agradecendo. Deus abençoe, Mancida. Deus é fiel. Deus é fiel mesmo. Pastor, diga algo de Deus aí para este povo aí que está nos acompanhando. Meus amados, eu só queria só deixar uma palavra, meu pastor, você que é o seu que vai ministrar, não sou eu, mas eu preparei algo do meu coração. Não dá lugar. Certo, certamente, algo que Deus ministrou no meu coração é uma palavra tão, tão conhecida e tem a ver com que aquilo que a gente falou, que está em Marcos 10, 27, o verso é o verso B, e eu creio que todos nós conhecemos, porque tem coisas que para nós não dá, não dá. Mas como o pastor falou, quantas pessoas que não conhecem ao Senhor, que escutando o que eu vou falar aqui da parte de Deus, é possível conhecer esse Deus e crer que Ele é um Deus que nos abençoa em todas as áreas. E a palavra de Deus fala assim, ó, para os homens é possível, para os homens é impossível, mas não para Deus. Porque para Deus, todas as coisas são possíveis. Eita glória. E eu fiquei me perguntando. É forte. Nós somos limitados. O ser humano é limitado. Muitas vezes a gente queremos fazer coisas que não estão na nossa capacidade. E eu trago isso para a nossa vida espiritual. Tem coisa que não depende de você, amados. Tem coisa que não depende de mim, tem coisa que não depende do pastor. Tem coisa que só depende de Deus, porque nós somos limitados. É verdade. Sabe aquele momento que você quer algo e você pede a Deus e não acontece naquela hora que você pede a Deus e você fica chateado? Porque nós somos limitados, mas Deus não. E Deus, Ele não dá algo para a minha vida e para a tua vida se não for no tempo dEle. Meu Deus. Não é assim. Olha aí. Servir a Deus, amados, é bom demais. Eu não troco o que eu estou fazendo aqui por nada. Porque eu conheci esse Deus e eu conheço esse Deus que eu estou pregando aqui. E que eu vivo esse Deus.
Mas tem coisa aqui que eu não posso fazer, porque eu sou limitado. Mas Ele, quando eu oro, quando eu peço, é no tempo dEle, é na hora dEle, é no momento dEle. Eita glória! Aleluia. Tem que ser dessa maneira. Você quer conhecer esse Deus? Venha conhecer esse Deus. Eu te convido para estar na nossa igreja. Tá passando o endereço aí. Ibicandaracia. Mas tem coisa que não depende de você. Depende dEle. E é na hora certa dEle. É no momento dEle, meu pastor. Aleluia. Eu creio, Deus. Então, se você está esperando algo da parte de Deus, confie. Continue. Pastor, tá difícil. Tudo tá dando errado. Eu não consigo arrumar um emprego. Meu casamento tá uma bagunça. Olha aí. Eu não tenho dinheiro. Eu não tenho perspectiva pro ano de 2019. É você que tá falando, não é Deus. Você é limitado. Você pode estar passando todas essas dificuldades que eu falei aqui. Mas para Deus nada é impossível. É só crer. É só crer. É só acreditar. É como se fala, é só marchar. Continua marchando, amados. Se as pessoas estão te caluniando, se as pessoas estão falando mal de você, continua marchando. Olha para o alto, porque é do alto que vai vir o teu socorro. Não é de baixo. Eu queria falar algo. Se você quiser se abaixar, se abaixa com elegância. De que maneira, pastor? Dobre os teus joelhos. Fecha a porta do teu quarto e vai orar. E deixa Deus fazer o impossível na tua vida. Eita! Tem muitas pessoas que estão dentro da igreja, pessoas que estão frustradas. É verdade, meu pastor. Pessoas, como o pastor falou, pessoas que precisam conhecer esse nosso Jesus. Pessoas que estão ali só pelo caso, só pelo mover. É a onda. Aqui tá bom, eu fico. Aleluia. Sabe? E não é assim. Deus, Ele não trabalha com a onda, mas a onda é nossa. Deus, Ele trabalha com a parte espiritual. E para a gente poder receber o melhor de Deus, nós temos que estar bem com Deus. Você tem que estar bem com Deus. Você pode estar passando pelo vento, pela tempestade, mas você tem que estar bem com Deus, cara. Meu irmão e minha irmã. Porque Deus, Ele vai fazer coisas impossíveis na tua vida e na minha vida. Nas nossas vidas. Mas para de questionar. Só creia. Deixa esse Deus impossível fazer o possível na tua vida. Se as pessoas querem te rebaixar, deixa te rebaixarem. Se as pessoas querem te humilhar, deixa te humilhar. Porque a Bíblia diz que os humilhados serão exaltados. A glória da segunda casa será maior do que a primeira. E se você está crendo nessa palavra, descansa. É isso que eu tenho para a sua vida hoje. Descansa. Creia no Deus do impossível. Vou ler mais uma vez. Para os homens é impossível. Tem coisas que é impossível para nós, mas não para Deus. Olha que tremendo. Não para Deus. Porque para Deus todas as coisas são possíveis. Eita glória. Receba essa palavra da parte do Senhor. Eu tomei posse. Em nome de Jesus. Eu tomei posse dessa palavra. Aleluia. Eu tomei posse. Deus é porque bom. Aquilo que é impossível para as nossas mãos, para as nossas forças, exatamente, meu pastor. Todas elas são possíveis para Deus. Exatamente. E é na hora que a gente não consegue mais, Deus entra em ação. É verdade, maneira, meu pastor? Eu creio isso aí. Foi filho. Desse jeito mesmo, porque para nós, para meu olhar ali, o tempo que a gente, né, estamos ali para inaugurar, foi Deus. Foi Deus, pastor. Foi Deus, porque com as minhas forças, né, eu não conseguiria. Exato. Foi Deus, todo um povo ali que se uniu, que se ajuntamos, né, acreditamos ali, né, louva a Deus pelo povo ali do Maná da Arca, todos. Exato. Que ajudaram direto e indiretamente. Vocês estão de parabéns com a minha igreja. Obrigado. Olha, eu obrigado pastor, mesmo. Aleluia. Meu pastor aqui, de vocês, viu? O Ala Santos, disse que hoje, dia 8 do 12, bênção de Deus, glória a Deus. A irmã Sandra, templo lindo que Deus preparou, é verdade, irmã. Coisa linda. Irmã Natália, paz do Senhor, irmã Helena, aleluia. Deus é fiel. A Mislene, a paz do Senhor, irmã Mislene. Bom Tião, paz do Senhor, irmão Tião, bênção de Deus. Deus abençoe. Né?
Diaconisa Luísa, paz do Senhor Jesus Cristo. Está aqui lá de Minas Gerais, a nossa irmã Cidinha Cardeal, lá de Minas Gerais. Né? Um abraço aí a todo Aleluia. O povo de Minas Gerais. Verdade. Deus é bom e Deus é fiel. Glória a Deus. Mais alguém aqui, meu irmão? Evangelista Cristiano, Alessandra Lima. Alessandra Lima, os humilhados serão exaltados. É verdade, minha irmã. É verdade. Deus é fiel. Vamos ser dizimista fiel. Eita, irmão Cristiano, tu és bênção, filho. Tu és bênção. Tu és bênção. Porque ali só foi possível através dos dizimistas e ofertantes da obra de Deus. Né? Deus merece o melhor. E nós também merecemos o melhor ali para adorar o nome do Senhor. Exatamente. Maria, minha Maria, as promessas de Deus estão se cumprindo. Eu creio, minha irmã. Eu creio. Verdade. Eu creio. E tem muito mais. As promessas não param por aí. Tem muito mais. Exatamente. Em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Queridos, 82 o número de compartilhamento. Falta pouco. Falta pouco. Né? Falta 18 compartilhamentos para nós chegar ao 100 o número de compartilhamento. Né, o pastor Ailton já trouxe aqui uma palavra poderosa da praça de Deus que eu tomei posse. Aleluia. O que está impossível aí na sua vida? O que está impossível aí? Que alguém está olhando e está dizendo que você não consegue, que para você não tem jeito, que com a sua força não vai. Exatamente. Mas a palavra que foi liberada agora pela boca desse profeta aqui foi que Deus faz todas as coisas se tornar possível. Eita, Senhor. E quando acaba nossas limitações, quando chega as nossas limitações, é aí que Ele entra e age nas nossas vidas. Dani Santos, minha irmã, a paz do Senhor Jesus Cristo de Nazaré. 83 compartilhamento, falta 17 para nós chegar ao 100. Aleluia. E eu quero aqui, eu já estou lendo aqui a palavra, eu estou com a palavra aberta aqui. Glória. Que eu quero liberar para a tua vida nessa noite em nome de Jesus. Aleluia. Olha que bênção. Pastor Ailton já liberou uma porção aí da palavra. E eu quero liberar aqui também aquilo que Deus colocou no meu coração, na sua vida. Vamos adorar o Senhor com mais um hino em nome de Jesus. Olha aí, pastora Estela. Deus é fiel, minha pastora. Amém, minha pastora. Deus é fiel. Estela. Glória a Deus. Então compartilha aí, irmãos. Compartilha aí. Irmã Cidinha Cardeal, lá de Minas Gerais. Compartilha, minha irmã. Porque tem uma palavra forte da parte de Deus aqui. Glórias. Glórias, Jesus. Glória a Deus. Aleluia. Deus é fiel. Faz tanto tempo que eu estou aqui. Olha aí. Espírito Santo, na sua presença em oração, como Jacó insistiu pela bênção, eu também estou insistindo, preciso outra bênção, ó Deus grande. Glória. Eu não vou sair daqui, muda, Senhor, meu coração. Eu sei que a noite está passando e o dia vem raiando. Preciso da bênção, ó Deus grande. Sua bênção que eu preciso, manda sem demora, eu necessito. Marquei esse encontro hoje contigo, fizeste com Jacó, faz comigo. Aleluia. Ora, Senhor, eu estou insistindo, muitos estão pensando que estou desistindo. Fizeste uma promessa para mim, tu sabes, Senhor, eu acredito. Oh, glória! Eu acredito. Deus, manda a sua bênção que eu preciso. Quem precisa de uma bênção? Manda sem demora. Olha aí. Marquei esse encontro hoje contigo. Fizeste com Jacó, faz comigo. Aleluia. Oh, Senhor, eu estou insistindo. Muitos estão pensando que estou desistindo. Fizeste uma promessa para mim, tu sabes, Senhor, eu acredito. Eita glória! Narabacala, bacana, narabarabastia. Oh!
acredita. Aleluia. Se você acredita, toma posse aí em nome de Jesus. Recebe, toma posse aí, irmão. 87 compartilhamentos. Tá chegando, falta só 13. Vamos pra mim, a paz do Senhor, pastora, minha pastora. Deus abençoe, vai compartilhando, pastora. Aí, ó. Compartilha aí em nome de Jesus. Vamos compartilhar, meus irmãos. Glória a Deus. Falta pouco. Vai compartilhando. Para honra e para a glória do Senhor Jesus. É isso mesmo, é isso mesmo. É, Amanda Lopes, a paz do Senhor. Elane Almeida, a paz do Senhor, minha irmã. Minha irmã Lane, glória a Deus. Bahia, nós vamos apresentar daqui a pouco o Diácono Adilson, né, em nome de Jesus. Enquanto o povo está compartilhando aí, meu irmão, 87, falta só 13 compartilhamento. Aleluia. Eu queria que a produção soltasse aí o banner da campanha de quinta-feira. A campanha de quinta-feira que vai estar pregando lá o nosso amigo, pastor Elielson Mota. Meu irmão, como tá forte quinta-feira ali, Wallace. Tá forte. Tá forte demais, meus amados. Olha, tá muito forte o que Deus tá fazendo ali em nosso meio. Pessoas estão ficando ali de pé porque tá vindo mesmo. Deus tá enviando, Deus tá mandando. Graças a Deus. Porque tá vendo manifestação da glória de Deus ali. O poder de Deus está. Quinta-feira pregou meu amigo pastor Ismael Barbosa. Que bênção, que glória, que glória. E nessa quinta-feira eu gostaria que você não perdesse, tá? Pastor Elielson Mota vai estar ministrando. Olha aí o banner aí da campanha. Pastor Elielson Mota, a arca de Deus na minha casa, a presença de Deus dentro da minha casa. Olha que meu irmão, eu vou falar um algo aqui, possa até forte. Parecer estranho. Possa até parecer, né? Estranho da minha parte. Mas eu quero dizer para você que a presença de Deus, ela vale mais do que qualquer coisa. Exatamente, meu pastor, eu creio que eu não posso, é uma verdade. Presença de Deus vale mais que o status, vale mais que o nome, vale mais que o dinheiro. A presença de Deus vale mais do que a conta bancária, tá? A presença de Deus vale mais do que a riqueza, porque tem muita gente, pastor, que tem uma conta bancária cheia, lotada, mas é vazio. É depressivo. Pessoa fria. Vive querendo a morte, querendo se matar. Exatamente. E o dinheiro não pode fazer nada. Mas a presença de Deus, meu irmão, quando a presença de Deus, ela nos invade. Aleluia, Deus. Ela nos completa de tudo. Exatamente. De tudo. Ela nos preenche. De tudo. Tem muitos irmãos aí que não tem nada, que não tem nem o pão para comer amanhã. Meu irmão, mas você chega perto de um irmão desse, meu Deus. Você sente a presença. Você sente a presença, você se alegra. Exatamente. Você não quer sair mais perto dele. Você não quer sair mais de perto dele. É a presença de Deus. É a presença. Davi falou, pastor. Davi falou. Quando ele pecou, ele disse: Deus pode tirar tudo, tira tudo. Tira meu título de rei, tira minha coroa, tira o meu trono, tira o meu cedro, né? Tira toda a minha riqueza, mas só não tira de mim a tua presença. Só não tira de mim a tua presença. Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Então nós estamos nessa campanha aí. A presença de Deus, a arca de Deus dentro da minha casa. E eu te convido a estar nessa quinta-feira conosco. Quinta-feira agora é feriado, né, meu pastor? Quinta-feira é feriado, não tem desculpa pra você estar lá conosco. Olha aí, não é? Então eu te convido mesmo. Saia, passei, mais 7 horas. Você pode estar lá, que nós vamos estar ali para receber você. Em nome de Jesus. Você e a sua família. E a presença de Deus vai se manifestar. E você vai levar a presença de Deus para a sua casa. Meu Deus! Você já pensou? Você vai na casa do Senhor e você vai sair com a presença para a sua casa? É forte, não é? Vai ser forte demais. Preenche, então. A presença de Deus, ela preenche qualquer vazio. Qualquer vazio. Qualquer vazio. Exatamente. Irmãos, eu conheço pessoas. Eu conheço pessoas que têm muito, mas muito dinheiro mesmo, pastor. Muito dinheiro mesmo. Mas pai não fala com o filho. Exato. O filho não fala com a irmã. A irmã não fala com o pai. É uma família totalmente desunida. É uma família totalmente sem amor. São pessoas tão vazias, tão pobres, que a única coisa que eles têm são dinheiro. E
Infelizmente. Essa frase, tem pessoas que é tão pobre, que a única coisa que ela tem na vida é dinheiro. Olha aí. E a própria palavra de Deus fala, né, que é uma das raízes do mal, é o dinheiro, né? Então tem a presença de Deus, né? Porque não adianta você ter... O que, que adianta como você ter tudo na sua vida e perder a presença de Deus? Perder a sua salvação? Salvação. É verdade. Não é? Então a gente vê isso mesmo. Infelizmente, eu conheço pessoas assim também, pastor, que tem dinheiro, mas são pessoas vazias, pessoas que não creem nada, não, sabe, não vivem uma vida feliz. E nós sabemos que, através da palavra de Deus, não é? E também nós conhecemos pessoas que têm dinheiro e têm o Senhor. Sim, Jesus. Claro. Você vê uma diferença tão grande na vida dessas pessoas. É verdade. Né? Que tem dinheiro, mas não troca a presença de por Deus. Por nada. Pelo dinheiro pelo que dinheiro. Eles têm. É verdade. Eles entenderam. Então, cabe a você que está nos assistindo tomar essa decisão de conhecer esse Jesus. Então eu te convido, amados, esteja lá na quinta-feira para receber uma palavra profética. E que você possa sair de lá com a presença de Deus. Porque é importante isso. Olha aqui, ó. Né? Já tem testemunhos aqui. O irmão Cristiano, evangelista Cristiano. Isso eu creio, já recebi minha vitória na palavra profética na quinta-feira passada. Meu Deus fiel, aí, Cris. Cristiano chegou lá com as portas fechadas. Chegou lá desempregado. Tinha sido mandado embora do serviço, ele mandou uma mensagem para mim. O pastor, entregaram um posto lá e eu tô desempregado. E eu disse, vem receber uma palavra profética. Meu irmão, foi na quinta-feira, meu pastor. Na quinta-feira, ele foi para a campanha, tomou posse. Quando foi na sexta-feira, ele me mandou uma mensagem dizendo, pastor, ora por mim, porque duas portas para mim fazer entrevista. Duas portas se abriram para mim fazer entrevista. Eu disse, Deus já deu a vitória. Quando com pouco tempo ele mandou para mim, falou, pastor, não precisei ir nem na segunda. A primeira já deu certo. Deus é fiel, hein, Cris? Na primeira já deu certo. Deus é Olha bom. Aí, nosso irmão Wilson Alves. Meu irmão Wilson. Wilson. Meu amigo. Olha aí. Amo você, cara. Você, a Selma. Olha aí, a Marcela, que bênção, que honra. Meu irmão em Cristo Jesus, nós começamos juntos, na caminhada juntos, estamos juntos até hoje. Deus abençoe sua vida, meu irmão. E a gente vai estar orando sim. Ele está pedindo aqui oração pela Francisca, tia do Alan. O Alan, manda um abraço pro Alan. Está com câncer, nós vamos orar. Vamos estar clamando. Em nome de Jesus. E a Francisca vai receber a cura em nome de Jesus. Pode deixar, irmão Wilson, meu amigo. Glória a Deus. Já deixa o convite para ele estar conosco. Exatamente. Eu até mandei para ele um convite, né? Então eu te convido de novo, ao vivo agora, hein? Você e a Selma, toda a tua casa, sábado, às 7 horas da noite, nós estaremos ali. O endereço está lá no convite que eu te mandei, não é? E eu espero você lá, viu, meu irmão? Deus abençoe. E traga mais gente, traga o Alan, a Marcela. Isso. Tá bom? Convida a pessoa aí, traz uma caravana. Deus abençoe. Nós queremos colocar a mão ali, vamos ungir eles ali, pastor. Em nome de Jesus. Nós vamos ungir ali em nome de Jesus e clamar. Em nome Pastora Valquíria, minha amada, minha linda, paz do Senhor, Deus abençoe. Pastor Sival, dia 24 de novembro, esperamos vocês. A vigília do poder. Meu Deus do céu. É uma vigília poderosa, meu pastor. Estaremos aí. É, vai estar pregando, né, nosso amigo, pastor Alessandro Dantas, vai estar ministrando ali. Forte, louvado seja Deus. Fora os vasos que Deus tem ali, que dá lugar ali à vontade ali na vigília do poder. Convidamos você aí para a vigília do poder. Exatamente. Em nome exatamente, de Jesus. Exatamente. Em nome de Jesus. Meu pastor, sábado, dia 17, pastor Sivaldo, queremos ver o senhor lá, em nome exatamente, de Jesus. Exatamente, toda a comitiva, viu, pastor Sivaldo? Queremos o senhor lá, para a glória de Deus, tá bom? Pro senhor, né? O senhor faz parte dessa família, o senhor faz parte desse ministério. Amém, louvado seja Deus. E nós contamos com o senhor ali, em nome de Jesus. Jesus. Tá bom? Tá bom, meu pastor? Glória a Deus. Deus é fiel. Aleluia. Deus é fiel. Queridos, 90 compartilhamentos. Falta 10, amados. Para nós chegarmos ao 100. Exatamente. Glória a Deus. Em nome de Jesus. Porque nós estamos aqui, nós vamos orar, nós vamos clamar ao Deus Todo-Poderoso, tá? Nós vamos clamar ao Senhor por todos os nomes aqui que pediram uma oração. Tá anotado aqui, tá bom? Tá anotado. E aí, ó, meu pastor já falou, nós já estamos aqui dando, né? Glória. O pastor Sivaldo já confirmou conosco. Dando glória, dando glória mesmo. Neste eu creio, sábado, pastor, né?
Deus abençoe. Em nome de Jesus. Estou pedindo aqui um louvor aqui, Wallace. É, alguém... Ousado Amor. Ousado Amor. Manda aí, mano. Alane Almeida, minha irmã. Lá de Vitória da Conquista, minha irmã. Deus abençoe. Um abraço pro Som. Tá? Um abraço pra sua filha. Minha sogra, Dona Zete. Deus abençoe. E vamos escutar esse louvor em nome de Jesus. Aleluia. Louvo o Senhor. Antes de eu falar, tu cantava sobre mim. Tu tens sido tão, tão bom pra mim. Oh, aleluia. Antes de eu respirar, sugaste tua vida em mim. Tu tens sido tão, tão bom pra mim. Oh, impressionante, infinito, ousado amor de Deus. Oh, que deixa as 99 só pra me encontrar. Não posso comprar nem merecer, mas mesmo assim me entregou. Aleluia. Oh, impressionante, infinito, ousado amor de Deus. Aleluia, grande Deus. Oh, impressionante, infinito, ousado amor de Deus. Oh, que deixa as 99 só pra me encontrar. Não posso comprar, mas mesmo assim me entrego. Oh, impressionante, infinito, ousado amor de Deus. Oh, glórias. Coisa linda. Deus maravilhoso, Deus maravilhoso. Deus. Aleluia! Que louvor bonito, hein? Que tremendo esse louvor. Gente aqui. Queridos, nós vamos orar agora. Quero mandar aqui um abraço especial pro Maurílio, que hoje está aniversariando nesse dia de hoje. Deus abençoe. Deus abençoe, bom Maurílio. Deus abençoe mesmo. Aleluia! Glória a Deus. Queridos, são 9 horas agora, tá? Nós vamos estar orando. Nós vamos estar orando mesmo. Agora nós vamos estar em oração. Nós vamos ficar nessa palavra aí mesmo que o pastor Ailton deixou para os nossos corações. Aquilo que é impossível para o homem, mas para Deus tudo é possível. Verdade. Tá? Tudo é possível. Paz do Senhor, irmã Bruna Valéria. Pastor Elielson Mota, paz do Senhor, varão. Ô, meu amigo, Deus abençoe a tua vida. Quinta-feira estaremos juntos em nome de Jesus, tá? Quinta-feira aí nessa campanha, pastor Elielson Mota vai estar aí. Glórias abençoando a tua vida aí com a palavra poderosa no nome de Jesus. 91 compartilhamento. E eu quero agora anunciar aqui, irmãos, eita Deus, que sábado agora, dia 17/11, oh, glórias, nós estaremos ali inaugurando, tá, o nosso segundo templo. Aleluia. Vai ser a inauguração do nosso segundo templo ali. Louvado seja Deus. Pastor Rodrigo Leão, a paz do Senhor. Vai ser a inauguração do nosso segundo templo, Maná da Arca, que fica ali no Capela. Aqui no Capela. Louvado seja Deus. De fácil acesso, com estacionamento, ponto de ônibus na frente, tá? Sábado agora será a nossa inauguração. Louvado seja Deus. Eu gostaria que a produção soltasse aí o banner da inauguração, produção. Em nome de Jesus. Glória a Deus.
Enquanto isso, o pastor, eu estou notando aqui alguns irmãos que estão pedindo mais orações. Carlos Eduardo. Exatamente, estou anotando aqui que o marido da Amanda. Amém, irmão Carlos Eduardo. Pastor, eu estou anotando aqui, nós vamos levantar um clamor agora, poderoso agora, tá bom? Poderoso mesmo. Então essa aí é o que eu queria dizer, essa notícia, nossos corações estão alegres, né? Como o pastor Ailton disse aqui, todo o povo do Maná da Arca tá de parabéns. Aí, irmã Carla Castro, pertinho de casa, que bênção, irmã. Deus abençoe, manda um abraço aí pro Jackson, tá? Estamos com saudade, vai quinta-feira, queremos você lá, em nome de Jesus, vocês lá, tá bom? Sábado agora, a partir das 19 horas, ali no Jardim Capela, é de fácil acesso, meu pastor. Exatamente. Explica aí, pastor. É fácil acesso, né? Eu queria simplesmente, eu queria fazer um desafio aqui, pastor. Oh, Deus. Você da igreja, eu queria que você convidasse alguém para estar lá neste sábado, né? Sábado às 19 horas. É um lugar muito fácil de chegar, é na estrada do Imboimirim. Estrada do Imboimirim. Lembra o número aí, pastor? Estrada pastor, do Imboimirim, pera lá. Vamos ver o número. Pera aqui. Lá que eu já passo a produção, agora. Manda o banner aí, por favor, da inauguração, por gentileza, querido. O banner da inauguração aí, por gentileza. Pera aí que vai passar aí pra vocês, aí você vai pegar o número aí na estrada do Imboimirim. Um abraço aqui pro meu amigo Ney, seu Ney. Glórias a Deus. Grande abraço, guerreiro, tamo com saudade, aparece lá. Tá bom, seu Ney? Um abração. Sem aqui também, vai aparecer aí. Então é simples, tem dois pontos. Você que vem do Jacira, você vai descer em frente. Você que vem sentindo Santo Amaro, também você vai descer em frente também. É onde que era a Igreja Universal, mas é embaixo. Supermercado, tem um açougue, né, pastor? Isso. Tem um açougue em cima, nós estamos ali embaixo, não é? Tem no subsolo do açougue. É um acesso muito fácil, entendeu? A gente vai estar ali para receber você. Nós vamos estar ali numa festa tremenda. A gente vai até. Vamos estar até lá em cima, lá na calçada ali, para receber você, não é? Meu pastor. O número estrada do M. Boemirim. Isso. Número 9879. Isso mesmo, já anota aí. Jardim Capela. Jardim Capela. Estrada do M. Boemirim. Número 9879 no Jardim Capela. Fácil, fácil. Fica entre o mercado do Capela. Isso. Entre os dois mercados ali do Capela, no subsolo do açougue. Do açougue novo do Jardim Capela, onde era a antiga Universal. Exatamente. Ali. Exatamente. É muito, o acesso é facinho. Então te prepara, meu irmão. Convide alguém, convide a sua mãe, o seu pai, o seu irmão, o seu namorado, a sua namorada, o seu noivo. O seu amigo, o seu melhor amigo, convide a sua melhor amiga e esteja lá conosco para que a gente possa orar por você, para que nós possamos ungir você e que você possa receber uma palavra. Neste dia vai ser um culto de ação de graça, de agradecer. Como o pastor falou, né? Quando a primeira vez que eu fui naquele salão e vi, e para hoje, meu Deus do céu, é a igreja mais linda que tem ali naquela região. E quando você chega lá, você vai concordar comigo. Você vai falar, o pastor Ailton realmente falou a verdade. Ficou lindo o templo para o Senhor, para que nós possamos cultuar esse Deus. É por isso que você tem que conhecer esse Deus. Então eu te convido, nesse sábado, às 19 horas, vá lá, vá nos visitar, entendeu? Estará grandes amigos, grandes convidados, grandes homens de Deus que estarão ali liberando palavras. Meu Deus do céu, vai ser forte. Meu Deus, vai ser tremendo. Veja, vai chegar sábado. Vai ser tremendo. Veja vai ser agora. Tremendo. Aleluia. Tá? É de muito fácil acesso. Qualquer ônibus que você pegar ali, Vera Cruz, Horizonte, Jacira, Capela, qualquer Vila um Calu, ônibus, Vila Vera Calu, Vera Cruz, vai parar em frente. Exatamente. Vai parar em frente, mesmo. Em frente. Tá? Paz do Senhor, irmã Roseli. Deus abençoe. Queridos, então é isso aí. Né? Sábado, esperamos por você. Pastor Ailton lançou um desafio aí, traga pessoas, né? Você que é membro do Maná, traga alguém. Exatamente. No nome de Jesus, para essa grande inauguração ali. Vai ser uma festa de adoração ao Rei. Nós vamos agradecer ao Senhor. Nós vamos agradecer o nome do Senhor Jesus. A pastora Valquíria colocou aqui, vai ser uma noite de
renovo. Exatamente. Nós vamos ser renovados, nós vamos para um lugar novo, então nós vamos estar renovados. Pastor, tem lugar para pôr o carro lá? Meu Deus do céu. Um amplo estacionamento. Não tem desculpa, você que tem carro, filho, não tem desculpa. Tem estacionamento enorme, cabe muitos carros, entendeu? Tem na frente da igreja também. Tem vários lugares para você estacionar. Leve um, se você quiser como é que se fala? É de comitiva. Pega um ônibus aí e vai lá, vai nos visitar. Vai ser uma vez. Nós vamos receber você com maior alegria. Aleluia. Deus é maravilhoso. Então nós temos aí um encontro marcado na quinta-feira, ainda lá no Parque Cerejeira. Exatamente. Tá passando aqui a Avenida Augusto, Avenida de Moraes, número 51, Parque Cerejeira. E no sábado você tem um encontro marcado conosco ali no Jardim Capela, estrada do Mboemirim, número 9879. Tá? Jardim Capela, no nome do Senhor Jesus. Vai ter grandes homens de Deus ali conosco, tá? Grandes homens de Deus que vai estar orando, que vai estar liberando palavra, que vai estar louvando, que nós vamos dar lugar para Deus mesmo ali. Pastor, fala pelo menos um aí, eu acho que eu imagino quem vai ser lá. Fala pelo Pastor menos Lavar um. Pinheiro. Meu Deus do céu. Jesus. Se eu fosse você, eu ia, viu, meu irmão? O homem é ousado, viu? Vai estar conosco ali em nome de Jesus, também adorando o nome do Senhor. Amém? Queridos, nós vamos orar. Vamos orar agora. Exatamente. Pelos nomes. Exatamente. Louvado seja o nome do Senhor. Jesus. Vamos estar clamando agora a Deus. Você que queira orar conosco, pastor, eu senti de colocar um copo com água, pastor, eu senti de pegar um, sua carteira, uma carteira de trabalho. Exatamente. Pastor, eu senti de pegar uma peça de roupa. Exato. Meu irmão, fotografia. Faça conforme o teu coração agora. Exatamente. Deus tocou no teu coração. Nós vamos orar agora, no nome de Jesus. Tá? No nome de Jesus. Vamos orar. No nome de Jesus. Vamos orar. Esteja em espírito de oração conosco. Senhor, nosso Deus e nosso Pai. Sim, meu Deus e meu Pai. Deus Todo-Poderoso, eu quero te agradecer, meu Deus do céu, por esta programação. Pela vida de cada um que entrou conosco aqui nesta noite, Senhor. Meu Deus Todo-Poderoso, apresentamos aqui a oração de José Antônio. Meu Deus, Azuleika Lima, Senhor. Kevin, meu Deus do céu, Jackson. A Clara, Gustavo, Adilson, a cara toda a sua família. Visita o Jack Adilson. Deus, visita a Melânia Almeida, Senhor. Senhor Jesus Cristo, meu Deus do céu, Francisca, Tia Luana, vai de encontro. Deus, a Lira, Luciene, meu Deus do céu, Todo-Poderoso. A missionária Zenite, Deus eterno. Meu Deus, apresentamos aqui o Carlos Eduardo, um genro que sofreu um acidente, meu Deus do céu, mas o Senhor é fiel. O Senhor é tremendo, meu Deus. Meu Senhor, abre portas onde não tem porta. Repreenda toda seta, todo mal. Meu Deus, que toda ferramenta preparada contra este povo, contra esta família, meu Deus, não venha prevalecer, seja destruído. Seja, meu Pai querido e meu Pai amado, quebrado. Visita, meu Deus do céu, Deus Todo-Poderoso. Te apresentamos ali o culto de quinta-feira, a inauguração deste sábado. Deus Todo-Poderoso vai dando a vitória, meu Pai. Meu Deus, dá a vitória mesmo, Senhor, em nome Jesus, nós abençoamos esse povo na Bacandaraia. Meu Deus, meu Pai querido, visita, repreenda esse espírito da enfermidade, repreenda esse espírito de contenda, meu Pai querido, meu Pai amado. Nós abençoamos todas essas famílias que entraram conosco aqui agora, Senhor, no nome de Jesus, e dá vitória, dá vitória. Meu irmão, receba aí a tua vitória, receba a tua bênção. Glorifica e exalta o nome do Senhor. Se prepara, porque Deus tem surpresa para a vida de todos vocês, em nome de Jesus. Aleluia, aquilo que é impossível para nós, para Deus, é possível. Nome de Jesus. Aleluia, se prepara para o possível de Deus na tua vida. Nome de Jesus. Para a glória de Deus. Nome de Jesus. Irmã Karine Magalhães, a paz do Senhor. Queridos, chegamos ao fim de mais um programa. Deus é fiel. Deus abençoe cada um que entrou conosco aqui. Louvado seja o nome do Senhor. Coração aí pelo sobrinho do seu Ney, pelo sobrinho Felipe, que está nas drogas. Ô, meu irmão Ney, nós estamos orando, o nome dele está anotado aqui, tá? E nós vamos estar na oração aqui, intercedendo na igreja. Nós estamos orando na igreja, no monte. Nós vamos apresentar o nome dele, tá bom? E em nome de Jesus Cristo, esse espírito que acorrenta esse jovem nas drogas vai cair por terra. Ô, minha irmã Cidinha Cardeal, vai ser uma honra, tá? Vai ser uma honra mesmo. Louvado seja Deus. Vai lá com o seu Rony, né? Vai lá com o seu Rony. Inclusive, eu quero até mandar um abraço aqui pro seu Rony Cardeal, né? Em nome de Jesus, que tem nos ajudado bastante mesmo, tem cooperado bastante com essa obra, né?
Seu Rony aí que abriu o coração, abençoou mesmo essa obra aí, em nome de Jesus. Todo o povo do Garruba ali, né? A senhora vai ser muito bem recebida ali. Vem mesmo, vamos adorar o Senhor ali conosco, em nome de Jesus. Tá bom? É, quero mandar a paz aqui pro povo do Ceará, que tá ligado conosco aqui, o povo lá do Ceará. Deus abençoe. Beijo no coração de vocês. Queridos, então, estamos chegando ao final de mais uma programação. Deus abençoe pastor Ailton, Deus abençoe Levita, irmão Wallace, meu pastor. Eu só tenho que agradecer, né? Dizer que Deus é bom em todo o tempo. E o convite está lançado. Eu espero todos vocês lá nesse sábado, amém? É uma alegria muito grande poder receber todos os irmãos. E é isso, meu pastor. Alegria. Minha bênção, Wallace. Meus irmãos, que Deus continue vos abençoando, que a graça de Deus continue sobre a sua casa, sobre sua família, sobre sua vida, sobre o seu trabalho. E eu quero agradecer a Deus aqui, meus pastores, minha esposa, minha filha, um grande beijo, te amo vocês. E dia 17, eita, a grande inauguração, glória, você não Jesus pode perder. Na palavra, pastor Vavá, quem, eita, conhece sabe, homem usado por Deus, meu Deus, humilde. E vem pra cá, meus irmãos, vem pra cá. Vem de Uber, de táxi, pega a bicicleta emprestada, pega uma moto, mas não deixa, exatamente, de vir nessa grande inauguração, vai ser forte. Eu vou dar lugar naquele lugar na Glórias terra. Aleluia, meu pastor. Glória a Deus, beijo no coração de todos, família Manada Arca, pastora Amanda, pastora Valquíria, abraço Maurílio, Sandra, Deus abençoe, as filhas, irmã Sandra, toda Deus a família abençoe, Manada Arca, beijo mesmo. Amo vocês Jesus de coração, Deus seja louvado. Deus é fiel. Chegamos ao final de mais um programa. Momento com Deus. Deus abençoe.